Então, gente, hoje eu vou fazer umas almôndegas, que é como eu costumo fazer aqui em casa. Já tô aqui com a carne, mais ou menos meio quilo de carne. É uma carne sem muita gordura, não sei. Aqui se chama tortuguita essa carne. Então eu uso carne, eu uso aveia, qualquer tipo de aveia, instantânea, essa é instantânea, mas pode ser de flocos finos. Às vezes, se eu não uso aveia, eu uso, como chama, pão integral, que às vezes eu pego o pão integral mesmo aqui, esse pão que vem as fatias assim, torro no forno e processo. Então, coloco qualquer coisa, ou farinha de trigo, ou aveia. Você pode colocar pão também, mas eu não gosto muito de colocar o pão mesmo. Farinha de rosca, lembrei do nome. Pode colocar farinha de rosca. Se eu não tenho farinha de rosca, eu faço a farinha de rosca. Eu pego o pão, não pão branco, pão integral, asso no forno até ficar duro e depois processo ou no liquidificador ou na processadora pra ficar o pozinho fino. Aí eu uso aqui. Isso aqui é mais fácil, aveia e saudável, né? Qualquer aveia. E agora eu tô com mania de gengibre, gente, ó. Eu coloco no suco verde, vocês viram lá no Instagram. Coloco no suco verde, coloco nas comidas, eu acho que é bom pra um monte de coisa. Então eu vou colocar aqui um pedacinho também. Se vocês não quiserem ou não tiverem, não precisa. Cebola e alho. Se quiser, pode colocar ovos também, um ovo. Eu não vou colocar hoje ovo porque eu não tenho aqui em casa nenhum. Mas pode ser sem ovo mesmo. Então agora eu vou processar. Aqui, ó, nesse processador pequenininho aqui que eu tenho, tá vendo? Um processadorzinho, ó, que é a hélicezinha, ó. Eu vou aqui processar cebola. Tá vendo uma cebolinha aqui? Já lavo. Pode cortar em pedaços grandes, já que vai processar, né? Ou se vocês não tiver processador, no liquidificador não dá muito certo, porque tem que colocar água, né? Não processa assim o alimento sequinho assim. E senão você corta ela bem pequenininha, fica bem miudinha, ou rala também no ralador. Rala também fica legal. Ou corta bem o menorzinho que puder. Aí eu vou colocar aqui um pedacinho assim, um pedacinho de gengibre. Lavo. Também. Boto aqui pra processar esse pedacinho de gengibre. E alho aqui, ó. 2 dentes de alho. Bem grandinho, ó. Tá vendo? 2 dentes de alho eu vou processar também. Aqui, ó, os 2 dentes de alho, coloco aqui dentro também para processar. Aí agora, fecho aqui e vamos processar. Aí vou processar aqui. Já processei, vamos guardar aqui. Deixa eu guardar isso aqui, gente. Jogar fora isso aqui e guardar o pedaço do gengibre que sobrou. Então aqui ficou, ó. Tá vendo? Todo processadinho. Ó. Tá vendo? Fica assim, ó. Tá vendo? Tudo bem processadinho. Aqui tem gengibre, alho e cebola. Então pego essa mistura aqui e coloco junto com a carne moída. Isso pra dar um gostinho a mais. Foi uma cebola, 2 alhos e um pedacinho de gengibre. O gengibre é opcional, eu que invento em colocar em tudo. Aí agora o que vai precisar? Sal. Vou colocar um pouco de sal. Aí sal é a gosto, né? E vou colocar orégano. Tipo assim, ó, uma colher de chá cheia de orégano. Vou colocar também, já que eu não vou colocar óleo pra dar um pouquinho de umidade, é azeite de oliva. Azeite de oliva. Vou colocar um pouquinho assim. Gente, ó, essas minhas almôndegas, assim como todas as receitas minhas, não tem uma receita assim muito certinha. Cada vez eu faço diferente, com os ingredientes que eu tenho ou que eu não tenha em casa, eu vou fazendo. Então aqui, ó, já tá praticamente orégano, cebola, alho, gengibre, a carne E falta colocar a aveia. Eu tenho aqui já terminando, ó. Você vai colocando também de olho. E agora você vai ter que começar a mexer aqui com as mãos. E colocando aqui, ó. Você vai com as mãos aqui, ó. Pra que dê a liga. E aí você vai sentindo se precisa de mais aveia ou não. E aí fica bem saudável, porque essas almôndegas que eu faço é com aveia, que é super saudável. Tô colocando um pouquinho mais. E eu não faço frita, eu faço assada no forno. Não gosto nada frito aqui. Primeiro que faz mal, segundo que suja o fogão todo, eu odeio. Então eu faço tudo no forno aqui. Tudo que é pra ser frito eu faço no forno. Quase tudo. Uma vez na vida eu faço batata frita aqui por causa dos meninos. Mas até batata eu faço no forno também, tudo assado. Não fica talvez, claro, como uma batata frita. Mas dá pra tapear também e é mais saudável. É, bife à milanesa, que todo mundo faz frito, que aqui é super tradicional esse bife à milanesa de carne, de frango. Todo mundo faz frito, eu faço no forno. Eu coloco apenas um pouquinho de azeite de oliva. Ó, já tá, gente, aqui, ó, mexi bem, tá essa liga aqui que eu acho que já dá, não precisa colocar mais aveia, não. Já tem que fazer aqui as bolinhas e... Eu vou usar aqui, ó, essa assadeira aqui retangular. Vou usar aqui esse sprayzinho de girassol, parece, sim. Óleo de girassol, mas em spray. Porque aí eu coloco na assadeira, eu não coloco um monte de óleo pra ter um monte de óleo. Eu coloco só pra que não grude as almôndegas aqui. Então você faz assim, ó. Tá vendo, ó? Coloquei. Fica apenas. E agora eu vou fazendo aqui as almôndegas e colocando aqui. Você pega assim um pedacinho, tenta fazer todas do mesmo tamanho. Tá vendo? Ah, essas almôndegas também eu já fiz, sabe como, gente? Com brócolis. Você pega o brócolis cru, lava, processa também aqui no processadorzinho. E mistura com a carne moída, não a grande quantidade, não é tipo a mesma quantidade de carne moída para brócolis. Você coloca tipo metade ou um terço da quantidade de carne, você coloca de brócolis cru. E depois também mistura assim com os ingredientes assim, como esse por exemplo. E tempera legal para ficar gostosinho. E também faz no forno assada. Aí depois de assada aqui, gente, eu... Se eu quero, eu posso comer assim assada só, com a saladinha. Ou posso aí colocar um molho. Ou um molho pronto, comprado no supermercado. Ou fazer um molho caseiro, né, de tomate. Mas assim, tem gente que o quê? Que o normal frita pra depois fazer o molho. Então já o molho é pesado, ainda vai frito. Então pelo menos essa parte de fritura eu pulo, faço assado. Fica mais... um pouquinho menos calórico, né? Aí vocês vão me perguntar, Nil, pra que você tá se preocupando com caloria, que seja frito, que não seja frito, se você é magrinha, pesa 50 quilos e tal. Eu sou magrinha, sempre fui magrinha, agora tô engordando, mas eu tenho um colesterol um pouquinho alto, gente. Eu acho que é hereditário, não é pela comida, porque eu como até mais ou menos saudável, não como nada frito e tal, desde sempre, né, que eu agora que descobri que tô com colesterol. Já vem uns anos que eu tô com colesterol um pouquinho alto. Não é nada assim, a médica não me... Só diz pra cuidar um pouquinho realmente na comida. Se quiser fazer um exercício físico também era legal, que eu pretendo fazer esse ano. Agora, esse mês de abril, maio, no máximo eu entro na academia. Vou fazer o que eu quero também, né? E é bom pro colesterol. Então as comidas eu já fazia assim, com pouco óleo e tal. Agora eu pretendo fazer... Tá mais assim, ligada com isso, né? De fazer a comida mais saudável possível. E pra já ensinar os meninos também, meus filhos, a comer uma comida mais saudável. Eles não gostam. Quando eu faço comida assim, muito saudável, assim, eles ficam, ai, mami, essa comida fitness, essa comida fit. Vem você com essas comidas fit, com esses sucos verdes e tal. Mas eu gosto do suco verde, que eu já mostrei lá no Instagram a receita. É gostoso, não é ruim não. Com abacaxi, o abacaxi bem maduro, fica uma delícia. Então, gente, aqui ó, vocês fazem as bolinhas todas aqui e depois forno uns 25 minutos, forno médio. E aí vocês vão vendo quando tá legal, né? Se tá bem douradinho, já tá bom. E aí depois vocês podem fazer o molho. Então, vou fazer aqui toda a assadeira, não sei quantas vai dar bastante. Talvez eu tenha que fazer outra assadeira, metade de outra. E aí depois eu mostro pra vocês, tá bom? Indo ao forno e tirando do forno. Então, gente, aqui ficaram, ó, as almôndegas. Deu todas, afinal, ó, não sobrou nada. Deu tudo aqui nessa forma. Aqui filinhas de 5, né? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 41, porque nessa fila aqui eu coloquei 6. Então deu 41 almôndega assim desse tamanho, mais ou menos, pequenininha. É melhor fazer menorzinha porque na hora de assar, assa melhor. Porque se não fizer bem grandona por dentro, fica ainda meio cru e é perigoso também. Então agora vou colocar no forno. Aqui o forno. Eu esqueci de pré-aquecer. Pensei que já estava ligado, não estava. Então, coloco aqui no forno, coloco assim mesmo, sem papel e alumínio por cima, nada, senão vai juntar muita água. O certo era o forno já tá pré-aquecido. Aí deixo aí uns 25 ou 30 minutos, depende, vai olhando e daqui a pouco eu mostro pra vocês. Aqui, ó, como está já bem crocantezinha, tá vendo? Sai uma aguinha aqui. Queima ali a aguinha, ó, mas já tá bem legal. Vamos ver se já tá boa. Pode abrir aqui com... Abrir aqui com um garfinho pra ver se tá legal. Já tá cozida, né? E tá, ó. A carne não tá vermelha, é porque tá bem cozida. Provar. Boa. Gente, aqui as almôndegas já aqui na panela que eu vou fazer molho pra macarrão. Tô aqui já com as latas de molho aberta. Molho pronto. Porque hoje eu tô fazendo outra comida que tô gravando o vídeo pra vocês também. Não sei qual é o vídeo que vai primeiro ao ar. Coloquei aqui um molho, uma lata, agora outra lata. E aí aqui só é ferver um pouco, gente. E ao fogo aqui ferveu um pouco e já tá pronto. Esse aqui, essa comida eu vou deixar pra noite. Porque é... Tá vendo? Você ferve aqui e aí de noite só é fazer o macarrão. Jogar esse aqui, o molho com queijo ralado, fica uma delícia. Mas ela pura assim, gente, só ao forno assada, tá uma delícia. Até pra aperitivo, assim, tomar com cerveja ou sei lá, beliscar. Você até numa reuniãozinha de amigos, colocar assim com os palitinhos pra ir comendo, delícia, só assada. Então, daqui a pouco eu vou... Então, meninas, assim ficou as almôndegas, tá vendo? Aqui o molho, fiz o macarrão. E aqui as almôndegas com aquele molho pronto que eu falei pra vocês. Então é isso, ficam bem gostosinhas. Ficam legal também pra comer, como eu disse, só assada no forno, fica muito legal também. Então é isso aí.